Ah, mas aqui eu tô com saudade da Giane. Ai, não vejo a hora de chegar em São Paulo. Ai, meu Deus. Ai, Gi, que saudade, amor. Ai, amo, que narizão que eu deixo aí. Ai, amo, faz assim. Deixa o narizão. Fundo. Já coisou aqui tudo? Já coisou aqui tudo. Então, Gi, olha aqui. Está aqui eu, sua mãezinha, velhinha mais que tudo. Fiquei conversando, vai. Sim. Aí, Gigi, você sabe que eu te amo. Eu amo as minhas crianças. E... Ué, deixa sozinha. Ué, mãe. Não tem dona. Vai. Vai. Então. Vem aqui. Eu quero uma bunda. Aqui, ó. Vai falando com a Giane, ó. Hoje. Fica segurando assim, sem mexer. Aqui, né? É. E agora? Não com a mão na frente. A gente não tá vendo a senhora aí. Ela tá me vendo. Hoje eu estou morrendo de saudade de você, minha filha. Ai, que saudade. Quanto tempo eu não vejo a hora de te ver. Quase morri, mas já estou levantando em nome do Senhor Jesus. Não poderia, nossa, nem pensar em morrer sem ver vocês. A minha gata dos olhos azuis, o meu Mateus. Ah, meu Deus do céu. Ai, você, Nilson, Patrícia. O neném da Patrícia. A neném. Ai, mas a saudade é imensa. Ah, é tanto abraço, tanto beijo quando eu chegar aí que vocês não queiram nem saber. Aí é o dia todo aqui eu pensando em vocês. Vocês estão longe dos meus olhos, mas pertíssimo do meu coração. Eu amo vocês todas. Ô Gi, já conheceu minha casinha toda? Então me acompanha, vamos ao quintal? Então, vamos lá. Aqui, como você vê... As calcinhas primeiro. As minhas calcinhas, deixa eu arrumar pra você ver, né? Bom, peraí. Todas assim. Todas assim tem um bordadinho. Você sabe que eu sou meio chata, né? Então, tá aqui, ó, os bordadinhos delas, né? Tal. As minhas plantinhas. Olha só como eu amo elas, ó. Oh, meu Deus. Olha só. Olha aqui, Gi. Olha só. Olha aqui, que maravilha, né? Olha, eu amo essas flores. A minha samambaia, que coisa linda, olha. Aqui, está tudo aqui, minhas plantinhas. Olha bem, ó. Vê só. Eu tenho que carregar. Olha só essa. Olha aqui. Olha que linda. Não é maravilhosa? Vamos. Então me siga pro quintal, Giane. Vamos lá. Vamos pro quintal agora. Estamos indo, hein? Vamos seguir. Bom, aqui continua sendo aquele portãozinho do meio. Bom, aqui, como você sabe que ali era o galinheiro. Um garinhelo. O garinhelo. Aqui aquele pé. Cebolinha. Como se chama mesmo? Por o quê? Urubu! Vamos pro fundo. Aqui, Giane, são Ui, desculpa aí, Giane. Oi, Giane. Mateus, aqui, ó, laranja de fazer doce, mas isso tá verde. Este quartinho aqui, como você está vendo, era o depósito pequeno de seu pai trabalhar. Aí eu mandei limpar tudo, carregou, aqui, deu vários... Aqui que ele fazia aqui, ó. E aqui? Aqui era onde as galinhas passavam o dia pendurado de cabeça para baixo e a faca trabalhando no pescoço. E depois ia para a panela, claro, né? Bom, aqui nós estamos descendo. Gi, aqui eu acabei de fazer essa cerca agora, porque é só lá pro ano que vem que eu vou fazer o muro. Mas isso aí vai aguentar muito tempo se eu não vender antes, né, claro? Se eu vender ou se eu alugar, então aí o próprio dono arruma, né? Então aqui nós vamos... Olha o vaso, olha que vaso bonito. O vaso do... Mostra o vaso. A Giane ver, ó. As sementes que foram plantadas no vaso. Vamos mostrar bem o vaso, ó. Ai, que horror, Helder. Aqui são as bananeiras. Aqui logo mostra ali pra ela, bem aqui, ó. Onde vai, já nasceu. Aqui, pra você ter a lembrança lá das bananas que nós comemos tanto aqui, ó. Aqui
vai nascer um cacho bem grandão. Quer dizer, já nasceu um cacho bem grandão. E vai ficar bem enorme. O quintal aqui foi limpado esses dias, né? Foi limpo, mas aí eu tenho que arrumar um caminhão para tirar toda a sujeira. Que sujeira não é comigo, né? Mas aqui foi tudo plantado mandótica. Você sabe, né? Aí plantou mandótica por aqui. Aqui é o pezinho de Giane, que pé é esse, Giane? Manda ela cheirar, manda ela cheirar. Cheira aí, Giane. O que é? Ela vai acertar. Não acertou, não. Né, Gi? Beijinho. Aí, Gi, já viu tudo? Ela já olhou tudo? Olhou. Bom. Gostou, Gi? Me acompanha. Então me acompanha. Vamos. Vamos agora. O que mais? O que mais? Estou muito perto assim. Se valeu de mim. Hoje, olha pra cá. De pertinho não, fica feio. Não fica feio, não. Ai! Eu só tô me lascando nessa filmagem. Eu não sei como vou pagar. Vou pagar esse filmador, viu? Porque aqui, como você vê, é o pé de urucu. Ariticum. Ah, não! Não! Urucu. O vermelho, o verde. O verde, a esperança. A esperança minha, você sabe como é que anda a minha esperança, né? Lascada. Lascada. Porque, sabe, falso levantado é muito ruim, né? Você sabe, né? Eu tô aqui quase morrendo com a minha saúde, agora que tô me levantando. E só sai coisinhas mínimas. Ai, sorriso colcate. Me siga, Gi. Agora vamos fechar a porteira, porque senão o boizinho vai passar, né? Fechou. Ai. Senhor filmador, agora nós vamos pra onde? Mandiocal. Mandioca. Mandótica. Mandiocal. Mandiocal vai estar quase. Mandiocal com 2 pés de mandioca. Vamos, cachorro. Não, oxe, o cachorro não vem aqui não. Vai vir. Não vem não, né? Bom, aqui tudo era plantação de mandioca. Só que ainda tem alguns pezinhos que estava esperando você chegar. Como você está demorando, mas eu estou cativando mais uns pezinhos aqui ainda, né? Quando eu for, se tiver ainda o pé de mandioca aqui, eu quero levar alguma raizinha para você experimentar, né? Então, é tudo isso aí, ó. A casa é assim. Não está terminada por fora, como você sabe. Então, me siga, Giane. Como eu chego no portão, Giane? Geralmente eu vou fazer uma pose para você. Oi, Giane. Hello. Hello. Ficou bom? Vamos ver como é que fica. Agora chegamos em casa de novo, Giane. Novamente. Olha, em cima, você está gostando? Olha. Viu? São minhas maravilhas. Ó. Flores. Aqui para todo lado. Você já sabe como é que eu sou, né? Então. Eu sou desse jeito. E aqui é a minha cozinha, como vocês sabem. Você já conhece. Né, tudo. Hoje está bagunçado, porque eu tive doente e não arrumei casa, né? Então já faz dias que eu não limpo casa assim. Então tá tudo bagunçado, mas estou mostrando para matar a sua saudade. O louro. A gente quer ver o louro e o quartinho do fogão a lenha que o pai fez. O louro.
Ó o louro. Ó o bule pra quem tá bulinando. O louro. O milho pra quem tá milando. O louro. Vamos tirar aqui, né, louro? Vamos tirar. Vamos abrir aqui. Acender a luz pra clarear. Tá aceso. Oxe, que luz baixa. Tá fraca demais. Né, lourinho? Oi, louro. Tudo bem, meu louro? Chama eu pra mamãe, chama. Parabéns pra você, dessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você, dessa data querida, muita felicidade, muitos anos. O quartinho, né? Vamos mostrar o quartinho. Deixa eu ver se tá bagunçado aqui. Peraí. Ixi, tá tão bagunçado aqui, tá escuro, não dá pra ver. Só quando colocar uma lâmpada. Lâmpada? Lâmpada. Aqui é a cozinha de fogão de lenha. Pra que aquele papá? Fala pra Giane. Aqui apareceu um ratinho, um filhotinho de ratinho aqui. Esse tamanhozinho. Não, pequeno mesmo. Só, Jane, como você sabe, meu coração é muito bom. Eu não gosto, não sou capaz de deixar um ratinho tão pequenininho morrer com fome. Aí eu fui lá no mercado ontem, comprei comidinha e coloquei aqui, que eles morram, mas morra com a barriguinha cheia. Isso que se faz uma pessoa. Né, Loura? Oi. Aqui. Oi, Loura. Aqui, ó. Aqui, Gi, é o meu tanque que eu falei pra você. Ó. Eita. Ela quer ver o tamanho. Ela quer ver o tamanho que é grande. Não, é que eu tô juntando. Aí, ela quer ver o tamanho do tanque. Viu, Gi? Olha aí, ó. 10 quilos. 10 quilos. Se você quiser pôr aqui amaciante, você vai aqui. Se não, você faz aqui e abre aqui e coloque. Viu? Tudo prático, tá, Gi? Viu? Tá vendo? Bem grande, espaçosa, tá vendo? Muito bom. Pronto. Outro dia nós vamos filmar tudo arrumadinho. Hoje tá tudo bagunçado, mas tá bom, só pra você ver. Giane, olha, pra você, do coração, um beijo bem gostoso da sua mãezinha, ó.